E pessoal, que Deus, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eita porra, talvez galera, eu tô aqui trazendo um vídeo, um novo vídeo pro canal, galera, com uma nova série, beleza? E esse vídeo, galera, e essa série também, é principalmente pra quem gosta de jogar Minecraft no survival. Opa! No survival mesmo, offline, ou pra quem gosta de jogar Minecraft normal. Essa série, vou mostrar a seed aqui pra vocês. Épica essa seed de hoje. Então vamos lá. Galera, só pra vocês terem noção, essa seed vai ser dividida em duas partes. Ou mais, se eu achar mais coisas nela, beleza? Então, olha só quantas coisas tem, galera. Nessa seed, isso mesmo. Vocês vão nascer mais ou menos aqui, entre o deserto e uma floresta. Só vocês saírem aqui para o deserto, beleza? E virem caminhando aqui um pouquinho. E tem isso aqui. Não precisa botar bioma grande, beleza, galera? Lag biome. Não. Só botar seed mesmo. E só andando aqui pro deserto, olha o que você tem. Você já encontra um templo do deserto, beleza? Que tá todo quebrado aqui. Tá seed mesmo. Vamos ver o que é que tem lá no templo do deserto. Pegar umas tochas aqui pra não ficar coisado. Quebrar esse aqui. Beleza. No primeiro baú temos 6, 7, 8 ferros, 5 ouros, osso, mais ouro e carne de zumbi. Mais 6 ferros, mais osso e carne de zumbi. E acabou. Então, galera, só do tempo a gente conseguiu 10 carnes de zumbis, 11 ossos, 9 ouros e 14 ferros. Já é um bom avanço, né, tecnológico aí para a vida minecraftiana. A partir dos ferros, que o resto tá foda. Vindo mais pra frente aqui, temos coisas, deixa eu botar aqui. Temos a vila. Você pode pegar ali cenoura ou batata. Vou matar esses caras aí. E aqui temos o ferreiro. Que entra aqui no ferreiro. Temos o baú com um pão, um capacete e uma calça de ferro. Já melhorou bastante, hein? Vamos para a terceira coisa. Terceira atração da Cid, beleza? E no, aqui bem nessa direção dessa coisa aqui, cadê? Aqui bem nessa direção, vocês vão direto aqui. Se vocês tiverem um minimap, é melhor. Beleza? Vocês só vão direto aqui, que eu vou deixar, eu vou estar mostrando a coordenada, beleza? Pra vocês verem aí. Tem muita coisa, galera. Parece um deserto. Ah, esqueci de marcar aquela jungle. Ou aquela jungle. Ah, como é que chama? Ah, o spawn. Beleza, galera? Vocês vão de lá, né? Lá onde tá marcado, a 495 metros de lá, vocês vão ter esse spawn de mobs, que são de zumbis. Vocês param aí o vídeo e vê a seed, que é X574, Z563, e vocês vão exatamente para o sul, que é o soldier. Aí que tá, beleza? Vocês param aí, vejam aí a seed, bota aqui, ó. Não, aí. Aí vem a seed, beleza? Feito isso, vocês vêm aqui, ó. Se vocês quiserem fazer um trap de XP aí com os spawn, beleza? Aqui temos um balde, duas pólvoras, mais ferro, fio e, melhor, proteção contra a explosão 2. Livro de encantamento. No outro baú temos Maldição de Atrópode 5, que vem as aranhas, aí encanta só espada de ferro, mais ferro, sela, fio, mais um pão, toque de seda. Você bota aí na sua bota, beleza? O 3 é pra lá. Saindo daqui, indo direto assim, ó, para o este, você vai direto aqui a
200 metros de distância, beleza? Você só olha lá pelo Resminimap que você vai ver já a vila. Aí você vem aqui, ó. Vê aí a coordenada X 799 e Z 610. Pausem o vídeo aí e vejam a coordenada, beleza? Vocês pegam aí sua cenoura e sua batata, caso você não esteja comido, beleza? E aqui no baú temos mais pão, muda de cavalo, se plantar, sei lá, mais ferro, mais ouro, mais uma calça de ferro e mais uma picareta de ferro, beleza? Mas para lá, deixa eu ver onde é que tá mais perto. Indo para o norte, beleza, galera? Vocês vão direto que vai ter dois spawn, mob spawn de mobs, beleza? Vocês vão aqui direto para o norte, dá uma olhadinha no Resminimap, os dois mob spawn, beleza? Aí vocês vêm aqui, ó, anotem aí, Acid, é a mesma, ou Acid, a coordenada X 990 e Z 286, beleza? E no para o norte. E aqui temos outro spawn de zumbi, Cocobin, cacau, e um livro de Inquebrável 3 para você botar aí na sua picareta, beleza? E aqui a uns poucos metros aqui já temos outras, agora de aranha, um spawn. Um balde, mais pólvora, mais balde, mais cacau. Proteção contra fogo 2. Você já vai estar todo pocado aí. Trigo, sela, cacau, pólvora, mais ferro e mais pão. Beleza? É, galera, todos esses mobs spawn, eles vão estar assim, cobertos de areia, mais ou menos até aqui, assim. Só você tirar, beleza? Indo direto para o oeste. Vocês estão vendo aí a pouco mais de 180 metros aí, beleza? Vocês vão achar um templo todo soterrado aí, todo fodido mesmo. Beleza? Aqui, ó. Aqui chegamos. Quebra pressure plate. E esse templo, galera, vai ficar para o próximo episódio dessa seed. A próxima parte, se você gostou dessa seed, quer a próxima parte para você, para vocês verem o que tem nesses baús nas outras seeds aí, ou nos outros lugares dessa seed, dê um like aí, beleza, galera? Se vocês gostaram da seed e do vídeo, comentem o que você achou da seed. A seed vai estar aí embaixo, beleza? E amanhã tem vídeo novo com outra seed, epicamente épica, que eu vou procurar aí. E até a próxima, galera. Fui!